Estudando o funcionamento e o comportamento da vida nesse planeta e também a vida em suas interações em relação com o planeta Terra, visto como um macroorganismo, podemos claramente atribuí-lhes características funcionais, digamos, propriedades instrumentais, e assim sendo como parte integrante de um instrumentário que o planeta Terra criou para si mesmo, a fim de realizar sua estratégia sintrópica complexificadora de ser. Percebendo a vida dessa maneira, observamos o conceito instrumental e funcional na existência de todas as espécies que já apareceram, bem como as que possam vir a existir. Cada espécie que aparece o faz para realizar suas tarefas específicas e para cumprir a sua função. Cada indivíduo de cada geração de cada espécie aparece pré-condicionado pelo que o precedeu. Com a sua chegada, por meio do seu metabolismo, modifica seu entorno e codefine, e nesse sentido compartilha, faz parte da definição daquilo que o irá suceder. A instrumentalidade da vida com relação ao macroorganismo Terra se mantém a mesma. As tarefas a serem realizadas, no entanto, estão sujeitas a constantes mudanças devido às incessantes alterações nas condições de vida. Essas mudanças são causadas por fatores endógenos e bem como exógenos.
A regeneração periódica dos ecossistemas, bem como a criação de novos, acontecem parte a parte, comparáveis às peças constituintes de um quebra-cabeças. Esse processo segue padrões equivalentes à reprodução generativa no nível do indivíduo. No nível do ecossistema, esse processo é chamado de sucessão natural das espécies, que por sua vez é o meio pelo qual a vida se move no tempo e no espaço. A vida como um todo no nosso planeta constitui um grande macroorganismo. Todo o seu funcionamento corresponde ao de um organismo. Tudo está conectado e é interdependente. A grande rede de conexões fúngicas proliferando nas camadas superficiais de solo rico em matéria orgânica e coberto por serrapilheira abundante cria as pré-condições para um forte sistema imunológico do solo, que influencia grandemente, fortifica a saúde e o vigor das plantas. Pestes e doenças, bem como os predadores, são integrantes do, digamos, departamento de otimização dos processos de vida. O critério que usam para intervir é a otimização dos processos de vida realizada pelo objeto, a potencial presa, confiado aos cuidados deles, os predadores, por parte do ecossistema no qual a presa interage. O apetite e a fome são meios usados por todos os seres vivos para transformar aquele ato na realização de suas tarefas e cumprimento de suas funções, ligado direta ou indiretamente ao ato de comer, ingerir ou absorver sua comida. Para eles, um evento apaziguante e atrativo. Cada indivíduo de cada geração de todas as espécies aparece equipado para realizar suas tarefas e cumprir suas funções, movidos pelo prazer interno e também equipado para se comunicar com todos os outros membros constituintes, células do macroorganismo, vida do qual faz parte. As relações inter e intraespecíficas, com a exceção do ser humano moderno e da maioria dos animais por ele domesticados e deformados, são baseadas nos princípios do amor incondicional e da cooperação. Haja de modo que você gostaria que os princípios submetidos às suas interações sejam elevados imediatamente, a princípio de leis universais, ou seja, aplicados a você mesmo. As leis que regem o macroorganismo do qual você faz parte são dadas. Nem a nós nos é incumbido fazer ou modificar essas leis. Thank you.
A interferência desarmônica de alguma das entidades que juntas constituem o um macroorganismo induz a modificações que neste último, que por sua vez terão como resultado que a presença do emissor daquelas interferências desarmônicas se tornará inoportuna. Chegando num ponto de nos tornar úteis para o ecossistema no qual intervimos e ser benéfico para todos os submetidos e todos os afetados pelas nossas interações. Esses princípios, quando compreendidos e postos em prática, nos faz obter alimentos abundantes e de melhor qualidade. Obtemos esses alimentos a um baixo custo de material, de insumos externos e energeticamente, fazendo em harmonia com a natureza, resultando que a nossa atividade realmente se torne benéfica para o ecossistema, para o agricultor e para todos os demais influenciados por nossa operação.